Sabedoria Diária. Tradução do texto de Tom Laurence Freeman. Quando o ego está no controle, nossa experiência de amor diminui. Quando o verdadeiro eu está em ascensão e o ego a serviço do verdadeiro eu, então nossa capacidade de amar estará aumentando. O teste é, como diria Jesus, dar a nossa vida pelos outros. O que isso significa? Significa que estamos dispostos a aceitar o sofrimento dos outros, mesmo quando esse sofrimento é uma expressão direta do seu próprio egoísmo. Em outras palavras, somos capazes de aceitar e carregar em nós mesmos ou sobre nós mesmos o sofrimento dos outros, mesmo quando esse sofrimento é uma expressão direta de seu ego. Comunidade Mundial para a Meditação Cristã.